Muito bem, Lu. Muito bem, Lu. Agora uma rédea tu tá segurando, a outra mão bota lá na bundinha dela. Isso. Agora a outra. Para um pouco de mexer as pernas. Isso. Agora larga um pouquinho a rédea. Por trás do negócio onde tem um negócio para segurar a mão e aí abre os dois braços. Isso, vai, continua. Muito bem. Agora com uma mão vai na bunda e a outra fica no ar. Agora o outro lado. Muito bem, Lu. Agora segura as duas, a rédea direitinho. Mais embaixo. A rédea mais embaixo, Lu. Puxa um pouco de mais rédea para ti. Aí a mão embaixo mais. Isso. Oi, Lu. Dá um oi. Isso, Lu.
Tá fazendo cocô. Vê se todo mundo quer uma aguinha aí. Lu, manda beijo.